Existem lugares no mundo que os mapas ignoram. Não por descuido, mas por escolha. Em algum ponto entre montanhas antigas e rios sem nome, ela existe, e ninguém fala sobre isso. As aldeias ao redor têm nomes para tudo. Cada rio, cada pedra, cada trilha abandonada. Mas aquela floresta ninguém nomeia. Nem os mais velhos, nem os que cresceram na sua borda. Pesquisadores que tentaram registrá-la em campo relataram algo estranho logo na entrada. A bússola não parava de girar. Não lentamente, abruptamente, sem razão magnética conhecida. Um geógrafo documentou a experiência em 1962. O relatório foi arquivado, nunca publicado. Dentro havia apenas uma anotação à mão na última página, repetida 3 vezes. As árvores dentro da floresta não seguem nenhum padrão botânico identificável da região. Espécies que deveriam estar extintas há 10.000 anos foram fotografadas em sua borda, como se o tempo dentro dali tivesse parado, ou nunca tivesse chegado. Os moradores mais antigos dizem que seus avós já sabiam que não se entra. Nunca explicaram o motivo. Mas os entalhes nas árvores da borda existem, centenas deles, em padrões que se repetem. Antropólogos dataram alguns desses símbolos, os resultados foram contestados, com muita rapidez. O mais perturbador não é o que foi encontrado lá dentro, é o que nunca foi encontrado. Nenhum animal morto, nenhum osso, nenhum vestígio de morte natural em toda a extensão documentada, como se nada ali pudesse ou tivesse permissão de morrer. Uma expedição em 1987 instalou câmeras automáticas na borda. 30 dias de gravação contínua. Nas imagens, nada se movia, nem folhas, nem galhos, nem o vento que soprava forte do lado de fora. Em uma única noite, entre o dia 14 e o dia 15, todas as câmeras registraram o mesmo defeito simultâneo. Não houve explicação técnica. Os equipamentos funcionavam perfeitamente antes e depois. O que existe no centro dessa floresta, ninguém sabe, porque ninguém que foi até lá voltou para descrever. Não há registros de desaparecimentos, não há registros de nada, como se o lugar apagasse sua própria história. Mas os entalhes continuam sendo feitos, novos, frescos, com madeira ainda úmida de seiva. Alguém ou algo ainda está lá dentro e ainda tem algo a dizer. E se eu te disser que no meio dessa floresta há um tesouro incalculável? Você teria coragem de entrar? Deixe sua opinião nos comentários, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhuma história absurda.